SIC Rural. Oferecimento Pemasa. Pneus, peças e serviços. Tudo num só lugar. Apoio Sebrae. Do rural ao digital, com o Sebrae, o seu negócio vira real. Olá, tudo bem? Começando mais um programa SIC Rural aqui na sua SIC TV, a Record TV para todo o estado de Rondônia. Espero que todos vocês tenham tido uma semana bastante produtiva e a gente começa o programa já trazendo os destaques de hoje. O cultivo do maracujá tem ganhado mais espaço no município de Rolim de Moura. Você vai conhecer a propriedade de seu Aparecido, que apostou no cultivo desse fruto. Destaque também para a Embrapa, que descobriu 3 novas pragas que atacam a mandioca no estado do Acre. Você vai conhecer uma propriedade que tem um sistema agroflorestal em Porto Velho. Na culinária rural, a receita de um dourado ao molho de camarão. E uma produtora de Rondônia lucra com as vendas do pequi de Goiás. Tá vendo aí? O SIC Rural está recheado de bastante informação para você. Ainda tem a previsão do tempo, temos também a agenda rural, enfim, tudo isso e muito mais no programa que está apenas começando. Não saia daí, eu estou te esperando. Falei que era rapidinho, o programa SIC Rural já está de volta. Contato está aí na tela, o 99925-1244. Entre em contato com a nossa produção, porque o programa SIC Rural é sim feito para contar a sua história e a gente quer a sua participação, tá certo? Nós vamos até o município de Machadinho do Oeste, onde aconteceu o dia de campo do café clonal. E a nossa equipe esteve por lá, é claro. A atenção desses agricultores está totalmente voltada ao café clonal. O instrutor do dia de campo que aconteceu em Machadinho do Oeste fez algumas demonstrações e passou muito conhecimento aos produtores. Trazendo para o produtor rural, né, mostrando na verdade para ele a possibilidade e a viabilidade de se implantar uma lavoura de café. E aí aqui na propriedade do Valci a gente tem vários estágios de implantação já. Um dos objetivos do dia de campo é promover o desenvolvimento das propriedades, além da diversificação da produção. O município de Machadinho, ele é basicamente composto aí pelo gado leiteiro. Então a gente também está trazendo junto a isso uma questão ambiental, na verdade. Porque o café, consorciado com suas espécies florestais, ele também tem o viés de conservação ambiental, ou seja, dentro do Código Florestal, ele serve como reserva legal. Então a gente também incentiva isso aos produtores. Produzir mais com menos, essa é uma das vantagens da produção do café clonal, um tema atrativo para os agricultores desta região. A curiosidade trouxe cerca de 150 produtores para o dia de campo que aconteceu na propriedade do seu Valcir. O café clonal, o que ele trouxe foi esse aumento de produtividade, né? De diminuir áreas, né? Haja visto que a questão ambiental hoje é cada vez mais forte na questão de a gente não fazer corte raso das florestas, entre outras situações. Então, o café clonal, numa pequena área, nós colocamos um número de plantas bem maior e com a produtividade espetacular, vamos dizer assim. A irrigação do café também é importante. O café irrigado reduz os custos com adubação, melhora a produção dos frutos e, claro, aumenta a produtividade. Garantir uma boa produção através do pegamento da florada, né, dos frutos. Eu consigo uniformizar a minha produtividade, melhorar questões de adubação também, que eu possa adubar a minha lavoura qualquer período, né? Porque através da fértil irrigação me dispõe essa facilidade de jogar o adubo na época correta, na hora que a planta está necessitando. Quem não tem irrigação, fica complicado, que ele fica à mercê do clima, né? Eu não consigo fazer uma adubação com solo seco.
O seu Valcir, dono da propriedade, foi criado em meio ao cafezal. O produtor contou que o café está na família há muitos anos. É muitos anos na agricultura, né? O pai, a mãe, né? Aí vem do sangue, né? E eu creio que é uma alegria de estar cada um aqui participando, mais eu. São 9 mil pés de café clonal. Estes ainda estão na fase inicial, mas na propriedade há pés de até 3 anos. É, aqui tem uma lavoura, essa lavoura aqui tem 8 meses, a qual aqui era uma lavoura velha, um café comum, aí eu ranquei, destoquei, né? E aonde eu fui o plantio. Esse café aqui está com a base de 8 meses plantado, né? É tudo na tecla, levei calcareado, adubado, irrigado. Aí tem já outra lavoura mais lá atrás, que é 2 anos, né? Lá é 2 mil pés. E tem outra lavoura mais do fundo lá, que é 3 anos. O dia de campo para o seu Valcir trouxe aos agricultores uma noção do quanto o trabalho do campo é gratificante. Eu sei que cada um que está aqui, que é agricultor, né, está com o sonho realizado também de fazer esse plantio. Tem muitos que têm plantado, né? Eu sei que tem uma recompensa, né? Com o investimento eu fiz aqui, eu sei o que vai dar o retorno, né? E a alegria de cada um, né? Compartilhar esse dia de campo aqui. A agricultura familiar, além de rentável, também rende grandes histórias e momentos inesquecíveis com a família. Isso quem garante é o próprio Valcir. Então, a agricultura é familiar, né? Então a alegria da gente é isso aí, nós compartilhamos por causa disso aí, porque trabalha, por estar junto, os filhos, aí a gente já trabalha até animado, né? Porque sozinho não tem como, né? Obrigado pelas informações. E que tal ficar sabendo agora dos valores, dos preços que serão pagos nos produtos aqui do estado de Rondônia? A cotação rural, lembrando que os preços são fornecidos pelos amigos da Emater Rondônia e são pagos para os nossos amigos produtores rurais. Veja só. O litro do leite Natura, R$0,93. Mel centrifugado, litro, R$31,56. A cabeça da galinha caipira, R$23,54. A dúzia de ovos caipira, R$5,82. O quilo do peixe tambaqui, R$5,81. O cará inhame, o quilo, R$2,48. A caixa da laranja com 20 quilos, R$ 29,00. O limão taiti, a caixa também com 20 quilos, R$ 32,48. O quilo da castanha do Brasil, R$ 4,18. O cupuaçu, quilo, a polpa, R$ 6,03. O maço do alface convencional, R$ 1,80. O quilo do tomate, R$ 2,65. O quilo da melancia, R$ 0,99. A arroba do cacau, R$ 135. A unidade do abacaxi, R$ 1,79. O quilo do urucum em grão, R$ 1,88. E o SIC Rural é assim, viajando por todo o estado de Rondônia. Nós vamos até agora o município de Teobroma conhecer uma plantação de café clonal do proprietário, o seu Denilson Rosa. Veja só. Denilson nasceu em Mantena, em Minas Gerais, e com 90 dias de nascido, juntamente com seu pai e sua mãe, inicialmente se instalaram na cidade de Jaru. Eu nasci em Mantena e eu vim para Rondônia com 90 dias de nascido. Praticamente rondonense. Mas há 12 anos, deixou o centro da cidade e foi morar em Palmares, distrito do município de Teobroma, que fica a cerca de 350 quilômetros da capital, Porto Velho, em Rondônia. Denilson conta que desde novinho já trabalhava com o café, juntamente com seus pais, e que há pouco tempo tomou conta do plantio na propriedade. Desde pequeno a gente mexe. Você mexe com café comum, né? Agora dessa vez aqui é a primeira vez. Denilson começou a cultivar o café seminal, mas mudou de ideia ao ouvir falar muito de outra espécie. Por se tratar de uma espécie nova, Denilson resolveu plantar café clonal apenas em uma parte da propriedade. Assim que a família de Denilson chegou até Rondônia, eles trabalhavam apenas com a pecuária. Mas como viram o crescimento da plantação de café na região, resolveram investir. Há aproximadamente 4 anos, eles plantaram cerca de 2.800 pés de café. Satisfeito com o resultado, já estão preparando o terreno para plantar cerca de 4 mil pés de café clonal. Estou planejando plantar mais 4 mil pés. Mais 4 mil. De outras variedades. Eu estou vindo de outras variedades para cá, não é essa mesma não. Na última colheita, houve um recorde na plantação do seu Denilson. Essa aqui é 2.800 pés de café.
Eu consegui colher 277 sacas, limpa, 177. E quando eu pergunto se ele pretende mudar a plantação, ele logo diz: não, por enquanto não, por enquanto só mexo com leite, né? Tenho meu leitinho que cuido e agora vou plantar o café. Perguntei sobre de onde veio o interesse pelo café clonal. E ele me disse que o apoio da Imaté foi muito importante na decisão. A Imaté me ajudou bastante, porque eu não conhecia nada desse café, né? Eu procurei o Celestino na Imaté, ele me orientou certinho, me trouxe as estacas de Nova Brasilândia, esse clone todinho, e até hoje ele me orienta. Após mudar para o café clonal, o produtor falou das mudanças na vida da família após ver os resultados. Mudou, melhora, né? A gente fica sempre esperando algo melhor, né? Então, sempre a intenção é de aumentar a área e continuar, não devo ter a intenção de parar, não. E atualmente a renda da família vem da produção de leite. Hoje mesmo está sendo o leite. O leite, aí o café está começando agora. E aqui a família coloca a mão na massa. Denilson cuida da plantação, mas sua esposa, uma vez ou outra, ajuda juntamente com o sobrinho. Sou eu e eu tenho um sobrinho que me ajuda de vez em quando, de 13 anos. E a minha esposa, de vez em quando, dá uma ajuda aqui para adubar, fazer alguma coisinha, colher, ajuda a colher. Aqui é da família, né? Pergunto para o Denilson se essa espécie superou a sua expectativa. E ele afirma que está muito contente com o resultado. Superou. E muito. Praticamente quase que dobrou. Meu técnico falava que aqui era para dar acima de 100 sacas, 100 a 120. Eu falava com ele que era mentira. Falei, não dá não, cara, que é muito pouco pé de café. E passou do que ele falou. O produtor relatou que existe uma época melhor para o plantio, baseado no resultado da última plantação. O bom seria plantar em dezembro. E a melhor planta, porque esse daqui foi em dezembro. É porque no meio de dezembro chove mais, né? Pega um período de chuva bem prolongado. Pega dezembro, janeiro, fevereiro, que a muda não sente. Então, por isso que é melhor. E essa daqui foi plantada de dezembro em diante, teve resultado bem melhor do que a que foi plantada em janeiro já. Convidamos o secretário de Agricultura do município de Teobroma para ir a campo conosco e ele explica as ações realizadas para o aumento da produção de café na região. Sempre vinha, entendeu, no seu histórico, leite, gado de corte. Mas para quem leite, gado de corte, é onde faz distribui melhor as rendas, se nós plantar café. E aí foi onde eu fui para a Secretaria de Agricultura e encontra companheiros igual o Denilson, que tem coragem, uma agricultura familiar, que vem fazendo, entendeu, com que a nossa renda e o futuro do nosso município venha a ter renda melhor, arrecadação melhor. O secretário fala da diferença da renda de sacas em relação ao café clonal e à espécie do café seminal. Nós não tínhamos uma origem, vamos dizer assim, um costume de plantar café, porque os cafés seminais aí davam muito pouco. Nós tínhamos uma produção ano aí 600 sacas. E com essas lavouras, igual você viu aqui, nós já tivemos o ano passado 12 mil sacas. E esperamos agora para 2020, 50 mil sacas. Então você pode ver que está em ascensão, entendeu, o crescimento. E não vamos parar. Teobroma teve uma participação no evento Com o Café, um concurso que aborda a qualidade e a sustentabilidade de Rondônia. É muito orgulho para nós, onde começamos de uma estaca zero, já participando de um trabalho de classificação do nosso café. Então nós estamos começando já em ascensão, já participando da Concafé dentro do estádio Rondônia, onde tinha Três Corações e várias empresas que vêm buscar os nossos grãos aqui em Rondônia para comercializar. O Eberton é engenheiro agrônomo, explica as peculiaridades do café clonal. O café, ele tem essa peculiaridade, né, que ele necessita de ter um cruzamento entre as variedades para que ocorra uma melhor produtividade, né? Então você necessita de ter várias cultivares na mesma área, onde após a florada, na florada elas vão reproduzir e vão se cruzar, né? Isso aumenta a produção lá no final. Durante conversa com o engenheiro, ele me explicou as diferenças anatômicas do café clonal em relação às espécies mais comuns. O café seminal, ele é um café que é mais rústico. Ainda existem alguns produtores que têm sua propriedade esse café,
por uma questão de economia, porque ele tem uma menor necessidade de defensivos agrícolas e adubos, porém a produção dele é muito limitada, né? Ela não chega nem a 30 sacos por hectare. O café clonal, ele é um café mais sensível, porém ele tem um maior desempenho. Você pode estar fazendo uma adubação mais adequada, que ele vai te mostrar o resultado lá na produção. Ele é compatível com a irrigação organizada também, gera um ótimo resultado, produz mais, ele tem uma resposta maior à adubação, né? E é um café melhorado geneticamente, né? Um trabalho que foi feito principalmente pelos próprios produtores aqui de Rondônia, que há muito tempo eles vão selecionando as plantas e vão clonando elas, pegam um pedacinho delas, multiplica e transforma numa lavoura de plantas selecionadas, né? De plantas melhoradas. Existem algumas dúvidas de produtores de que forma eles podem começar a plantar o café clonal. O produtor rural que ele deseja entrar nesse mercado, né? Nessa produção, ele necessita de ter uma assistência técnica especializada, haja visto que o café é uma planta que requer atenção. O café é um gerador de riqueza, mas ele necessita que você, desde o plantio, desde a manutenção da lavoura, até a colheita, que ocorre aproximadamente 2 anos depois do plantio, ele precisa ter um acompanhamento técnico. É importante ele ter um acompanhamento até de um engenheiro agrônomo, né, porque tem o uso de defensivos, tem uma adubação correta, tem o manejo da irrigação, né? Mas hoje existem órgãos como a Emater, existem órgãos como as Secretarias de Agricultura do município, né? Hoje a nossa Secretaria de Agricultura aqui de Teobroma, ela é bem atuante nessa parte. Então hoje o produtor ele consegue ter acesso a essa assistência. Além de trazer renda às famílias, o café serve como uma poupança rural. O café ele funciona como uma poupança rural, né? Onde numa pequena área o produtor ele consegue gerar um volume financeiro, ele pode gerar uma receita onerosa, né? Ele cruza muito bem com o leite, então geralmente o produtor de leite, é importante ele ter o café porque ele tem a sua produção mensal, ele tem o seu faturamento mensal em cima do leite, né, da produção de leite, e uma vez por ano ocorre a colheita do café, e esse dinheiro vai complementar a renda dele, vai agregar valor na sua produção, vai agregar faturamento na sua atividade rural, e funciona como uma poupança, né? É uma forma dele investir o dinheiro. Não tem um trato, não tem uma necessidade de ter uma atenção durante o ano todo, ele pode manejar esse tempo que ele está investindo no café, enquanto ele tem outras atividades agrícolas que ele pode ter na propriedade. Bela matéria, obrigado aí para o Alexandre Costa, que é o nosso repórter aí da região de Jaru, e está estreando hoje aqui no programa SIC Rural, e que mais e mais matérias possam vir desta região e que a gente possa estar divulgando aqui no programa. E parabéns para o seu Denilson Rosa, que está com essa bonita plantação aí do café clonal. Você confere no próximo bloco aqui no programa SIC Rural. A nossa equipe vai mostrar como é a produção agroflorestal em uma propriedade em Porto Velho. E ainda, vai saber como é o sistema de monitoramento de um confinamento que diminui para 70 dias o período de engorda. Tudo isso e muito mais daqui a pouquinho, depois do intervalo. É lá e cá, não saia daí. Falei que era rapidinho, era lá e cá. Então, você agora acompanha esse segundo bloco do programa SIC Rural, onde nós iremos te mostrar o que é um sistema agroflorestal. Você sabe o que é? Não? Então acompanhe na matéria. Imagina aliar a produção rural com o grande poder de diversidades que existe nas florestas. Essa técnica existe e é a agrofloresta, um sistema de plantação que vem ganhando espaço e já conquistou o produtor rural Luiz Gustavo. Olha, a agrofloresta nada mais é do que a gente tenta copiar a floresta, né? Tenta copiar o sistema no qual a floresta se equilibra e se produz naturalmente. O produtor conta que ainda está aprendendo a técnica, que ele começou a desenvolver há cerca de 1 ano e meio. Ele explica ainda que o sistema de agrofloresta é feito por consórcios, ou seja, etapas. Então a gente faz consórcios com placenta 1, placenta 2, placenta 3, até chegar no,
na abundância, né? Quando a floresta já está no clímax dela, né? Então a gente planta, por exemplo, o maxixe, ou a abóbora, que é uma planta rasteira, que para formar a placenta 1, né? Juntamente com a macaxeira, que é uma planta alta, emergente. Aí, junto com a macaxeira, a gente pode plantar também o milho, que ela é da mesma altura, mas ela vai produzir num tempo menor do que a macaxeira. Então, enquanto a macaxeira está pequena, você colhe o milho. O produtor ainda conta que, nesse sistema, é necessário deixar a terra sempre coberta. Assim, ela não sofre diretamente com os raios de sol, além de garantir que a terra tenha os nutrientes necessários para a produção crescer saudável. Então, a gente faz os consórcios, a gente planta frutas, né, sementes de frutas, de madeiras e de árvores que produzem bastante matéria orgânica para a gente poder estar sustentando e alimentando as próprias plantas que estão no local, né, sendo crescendo. Luiz conta que procurou esse sistema porque, além de ser sustentável, ele ainda poderia estar contribuindo com a terra, algo que sempre sonhou. Quando eu vim para o sítio, que foi 2014, eu não conhecia o sistema, né, agrofloresta. Aí eu comecei a ver que não ia dar certo esse meu sonho, que eu já estava até vendendo a chácara, mas quando eu conheci o sistema, eu vi que ele compensava, que eu ia ter um pouco mais de trabalho físico, porém menos dinheiro, eu conseguiria plantar tudo que eu queria, porque a terra ela ia ser melhorada dentro desse sistema. O sistema de agrofloresta também traz benefícios econômicos, já que permite ao produtor ter uma plantação diversificada em uma área pequena. Como eu estou no início, né, hoje eu estou ainda na placenta 1, né, eu estou começando com as primárias, com as primeiras plantas aqui na floresta, né, plantando hoje, que é inhame, milho, macaxeira, abacaxi, quiabo, giló, gengibre, pimenta de cheiro, pimenta malagueta. Segundo o produtor, o sistema, que já era realizado pelos índios antes da chegada dos portugueses, traz inúmeros benefícios. Que você vai ter logo, rapidamente, colheitas, né, para você poder também estar gerando uma renda, para você estar dando continuidade. Você vai estar comendo um alimento 100% natural, com energia vital, sem nenhum tipo de defensivo, agrotóxico ou qualquer coisa que seja. Como ele é autossustentável, você não vai precisar trazer nada de fora, tudo vai ter dentro da própria localidade, do próprio sítio, da própria chácara. Luiz conta que, por enquanto, o que produz é apenas para o consumo próprio, mas que o sistema pode ser aplicado em grande escala. E hoje em dia mesmo já tem estudos na Fazenda da Toca, que é uma fazenda modelo, que está sendo desenvolvido tecnologias para grande escala, né? O Ernest Gosto, que é o nosso mestre, né, que foi quem trouxe esse estudo para a gente, já está desenvolvendo há alguns anos já, não sei se é desde 2006, desde 2007, uma coisa assim. Há muitos anos desenvolvendo já tecnologia para grande escala, sim. Como o assunto ainda é novidade, o Luiz conta que está sendo preparado um curso sobre o tema nos dias 15 e 16 de novembro. E vai vir o Sidney Castro, instrutor de careiro, né, no Amazonas. Ele já tem um projeto lá que chama Escola Itinerante de Agroecologia, onde já foi premiado entre os 12 projetos mais bem projetados, né, do nacionalmente. Para se inscrever, a gente está recebendo telefonemas no número 99606-3998. Né? E o curso é também para cumprir um dos papéis da agrofloresta, onde um produtor ajuda o outro a crescer e ter as mesmas oportunidades. A gente gosta de trabalhar muito na agrofloresta através de mutirões, porque a gente se reúne uma semana ou a cada 15 dias no sítio de um ou de outro, numa turma, e aí rende bem mais. E olha só, nos dias 15 e 16 desse mês, acontece um seminário sobre agroflorestas. E você quer saber um pouco mais? Então anote aí na sua agenda. Coloque na sua agenda. Nesta segunda-feira, dia 4 de novembro, das 7 às 17 horas, acontece a exposição de agroindústria familiar, local Rua Pio 12, número 373, bairro Olaria, em frente ao Palácio Rio Machado, no estacionamento Pirarucu. Na oportunidade, acontecerá a cerimônia de entrega de equipamentos do programa Calha Norte.
Dia 8 de novembro, às 10 horas, acontece a inauguração da agroindústria de açaí no distrito de Nova Mutum, Paraná. Local BR-364, quilômetro 107, sentido Rio Branco, linha 105, quilômetro 1. Nos dias 15 e 16 de novembro, acontece o curso Sistemas Agroflorestais, Prática, Princípios e Processos. Local, Chácara Semeamente, na BR-319, quilômetro 15, em Porto Velho. Informações 993234949. E se você perdeu alguma matéria aqui no programa SIC Rural, não precisa ficar preocupado não. O programa é reprisado todas as quartas-feiras, no finalzinho da tarde, na Record News. Então é só sintonizar 31.1, você estará aí com o canal que é 24 horas de notícia e que faz parte aqui da Record TV, tá certo? Vamos agora para o quadro Como é Bom Morar no Campo, e que vem lá de Montenegro. O nosso amigo Barroso, José Barroso, mandou aí uma mensagem dizendo como é bom morar no campo. Diz aí, Zé! Me chamo José Barroso, gosto de morar no campo porque o campo é um local agradável, onde a paisagem nos alegra muito. A gente se sente satisfeito em poder participar aí da empresa, fábrica de alimentos, certo? E eu gosto muito dessa vida do campo, tanto é que eu aí plantando muda, frutíferas, de flores, árvore, vários tipos de flor, de árvores nativas, e para poder dar uma embelezada nesse campo nosso um pouco mais, reflorestar as beiras de rio, escorgo, e fazer comida para os passarinhos, para os bichos, os animais silvestres, certo? Esta é a minha paixão da vida no campo. Daqui uns anos, quando vocês vierem visitar, vocês vão poder colher várias frutas que a gente plantou e vão ver os bichos comendo também, certo? Muito obrigado. Tenham um bom dia a todos aí, os ouvintes da nossa Record, que tanto nos ajuda e nos leva essa mensagem para o dia a dia, e que isso seja repassado para os outros também, nossos companheiros. Bom, quer ganhar dinheiro com o confinamento? Está a fim de saber um pouco mais de como reduzir aí em 70 dias e ganhar bastante didim? Então veja esta matéria, que vem lá do Mato Grosso. O rebanho que José Roberto gerencia ficava cerca de 100 dias confinado. E durante esse período tinha poucas informações sobre o desenvolvimento dos animais. E agora, com o uso de tecnologias, o confinamento diminuiu para 70 dias e os índices dos bovinos são apurados diariamente. E eu estou aqui com o José Roberto, popularmente conhecido como Zé aqui na propriedade, né, Zé? Uhum. Que é responsável pelo manejo do gado. Você está aqui desde antes dessa tecnologia ser implantada. O que você sente que mudou aqui no seu dia a dia? Mudou muita coisa, né? Porque já muda o manejo, porque como você levar lá no mangueiro toda hora, como que você tem que ver aqui você já vê muita coisa, né? Toda hora você tá vendo, subiu na balança, já cai no sistema nosso para nós ver o que se tá ganhando, se tá perdendo, se tá dando lucro ou não, né? A pecuária 4.0 é o aprimoramento das formas tradicionais de criação através dos avanços tecnológicos. E de acordo com o zootecnista Fábio Biberg, o sistema inteligente utilizado na propriedade permite uma produção mais precisa e de maior qualidade. As informações realmente são captadas identificadas pelo brinco, que tem um chip dentro dele, no qual esses animais, toda vez que vão tomar água, eles somem numa balança, uma balança inteligente, e essa balança vai captando peso dia a dia. Normalmente, no dia, eles sobem 8 vezes na balança, ou seja, a gente tem 8 números de pesagens diárias, né? Então, a gente tem um número de pesagem relativamente grande, né? O que traz para a gente uma alta confiabilidade no peso.
Essas imagens são, esses pesos, na verdade, são enviados para a nuvem, no qual vai ser processado e transformado isso na nossa lucratividade também, fora as nossas câmeras, né? Então, além da pesagem, a gente tem as câmeras inteligentes, no qual elas fazem o ECC. O que seria o ECC? O score de condição corporal dos animais. É uma medida que vai de 1 a 9, então ela dá uma predição de acabamento desses animais, que futuramente lá no frigorífico, uma outra avaliação, mas já na carcaça do animal. E isso na hora do abate vai influenciar diretamente a lucratividade dos animais. Confinamento, e isso é um monitoramento de lucratividade. Mostra qual é o lucro que cada animal está tendo nesse período. E também o PON, que a gente chama, ponto ótimo de negociação. Qual é o dia ideal para ser negociado esses animais? Então a gente faz uma interação entre o que ele está comendo, o que ele está ganhando de peso e as plantas frigoríficas que melhor estão pagando na região. A pecuária é uma atividade que cresce a cada ano graças à capacitação de profissionais do campo e da cidade, preocupados com a qualidade do produto que chega até o consumidor. E os avanços da ciência beneficiam e otimizam toda a produtividade do setor. Todo esse trabalho e tecnologia que mantém o Brasil como o maior produtor mundial de carne bovina cabe bem aqui, ó, na palma da mão. E com esses avanços, todo mundo sai ganhando. Quem trabalha no setor, o consumidor final e, inclusive, o meio ambiente. Porque encontrar o ponto ideal dos animais faz com que eles fiquem cerca de um mês a menos no confinamento. E isso diminui também a emissão de gases na atmosfera. E em vez de jogar esse gás para o meio ambiente, isso vai ser transformado na forma de energia em carne, em proteína animal. Fica bem, vixe, mudou muita coisa. Tá aprovado. Oxi, como que tá? Obrigado à nossa equipe aí do Mato Grosso do Sul, e não Mato Grosso, como eu falei no início da matéria. Bastante interessante essa produção, esse confinamento, que reduz em até 70 dias. Isso é dinheiro no bolso do pecuarista. E você confere no próximo bloco aqui no programa SIC Rural. Você vai ver que a Embrapa do Acre descobriu 3 novas pragas que atacam a mandioca. E ainda, uma produtora de Rondônia que está lucrando com as vendas do pequi de Goiás. E uma deliciosa receita de um filé de dourado ao molho de camarão. Não sai daí, eu volto em instantes com essas e outras notícias. Voltamos com o programa SIC Rural aqui na sua SIC TV, a Record TV para todo o estado de Rondônia. Lembrando que o contato está aí na tela. Nossa produção pode entrar em contato com você ou você com a gente, porque a gente quer contar a sua história. O programa é assim, é feito para você. Pegamos a estrada e vamos até o Acre mostrar que a Embrapa daquele estado acabou descobrindo 3 novas pragas que estão atacando a mandioca. Confira. Pesquisadores da Embrapa descobriram 3 espécies de praga que estão contaminando o cultivo de mandioca no Acre. A descoberta ocorreu após um estudo de prospecção de insetos em plantações do interior do estado. Verificamos a ocorrência dessas espécies, desses insetos, atacando, infestando os cultivos de mandioca. Nós fizemos a coleta desses insetos, posteriormente foram identificados. Essas 3 espécies de percevejos de renda foram encontradas na terra indígena Caxinauá de Nova Olinda, no município de Feijó. 2 já haviam sido relatadas em outros estados brasileiros e uma delas é um novo registro para o país. A nova espécie foi encaminhada ao Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e será registrada. A partir daí, novos estudos serão realizados. Os pesquisadores da Embrapa acreditam que esse inseto migrou de países como Peru e Bolívia para o Acre. A partir do conhecimento de uma nova espécie, isso é informado até o Ministério da Agricultura, tá? Para que essa espécie esteja relacionada no rol de pragas associadas ao cultivo da mandioca. E a partir de então, posteriormente, estudos sobre a flutuação populacional, o nível de dano dessa espécie possam ser realizados. Esses percevejos de renda são conhecidos como picadores sugadores. Eles picam e sugam todo o nutriente das plantas e acabam com toda a produção. Os estudos devem mostrar a melhor forma de controle dessa praga. Como são espécies picadoras sugadoras, geralmente utilizam-se produtos de base
sistêmica em que a planta absorve e o inseto, ao se alimentar da planta, acaba morrendo, e produtos de ordem como neonicotinoide, em que o inseto você aplica e na presença, quando o produto atinge o inseto, ele causa a mortalidade do mesmo. Até então, são as formas mais eficientes de controle de percevejos de renda no cultivo da mandioca. Obrigado para o repórter Jardel Angelim, que produziu essa matéria, e os nossos amigos aí da TV Gazeta no Acre. E que tal agora economizar? Você está afim de economizar, ter bons preços e comprar aí produtos com bastante qualidade? Isso, meu amigo, você só encontra, sabe aonde? Na Pemasa. Veja só. Gente, é o seguinte, quando o assunto for o seu carro, meu recado para você aqui direto da Pemasa, onde você vai encontrar uma estrutura incrível, profissionais especializados para cuidar do seu veículo com todo o carinho que ele merece. Gostou, né? E legal que aqui o orçamento é sem compromisso, eles atendem veículos multimarcas e aqui você vai encontrar profissionais capacitados em alinhamento 3D, balanceamento computadorizado, suspensão e injeção eletrônica, freios, mecânica de motores, instalação e manutenção de ar-condicionado, desempenho de roda e uma linha completa de pneus Goodyear, que você já conhece e sabe de toda a qualidade, né? Inclusive, além de peças em geral, você também encontra aqui. E a Pemasa lançou uma super promoção, parcelando tudo em até 12 vezes nos cartões para você. Então não tem mais desculpas. Pemasa você encontra em 6 endereços, então não dá bobeira. E além de ser também revendedora oficial dos pneus Goodyear. Então, no trânsito, dê sentido à vida, venha você também para a Pemasa. E agora a gente vai para o melhor quadro do programa, ou seja, o quadro mais gostoso. A repórter Jean Cala vai nos ensinar a fazer um delicioso empanado de dourado ao molho de camarão, que ficou uma delícia. Tome nota! Olá, sejam todos bem-vindos a mais um Culinária Rural. Hoje você vai aprender a fazer um escabeche de dourado ao molho de camarão. E quem vai nos ensinar é a Lene Cardoso. Tudo bem, Lene? Tudo bom, meu amor. Mais uma vez aqui no Culinária. É um prazer receber vocês na minha cozinha, né? E preparando essa delícia aqui, né? É um escabeche de dourado ao molho de camarão. Isso aqui é muito apreciado aqui na nossa boutique do Açaí, tá bom? Que bom. Serve quantas pessoas? 4 pessoas. É rápido o preparo? Rápido. Então, anote os ingredientes. Para fazer esse prato, você vai precisar de 1 quilo de dourado, 250 gramas de camarão fresco, um pimentão amarelo, um pimentão vermelho, uma cebola picada, 2 tomates picados, 10 pimentas de cheiro picadas, 6 limões, 5 dentes de alho, 1 maço de cebolinha, 1 maço de coentro, 1 maço de chicória, trigo para empanar o peixe e 100 ml de azeite. Bom, depois de anotar os ingredientes, vamos ao preparo. Quanto tempo? 30 minutos. Então, acompanhe. Dona Lene, eu queria que só me explicasse como é que sabe o tempo exato de que o peixe está no ponto para ser tirado da frigideira. Olha, daqui a uns 20 minutinhos ele vai começar a dourar, né? Aí, quando ele estiver bem douradinho, do lado e do outro, aí... Ele fica sequinho? Sim, sequinho. Aí a gente reserva para ir ao molho. Depois do peixe pronto, agora é hora de montar o molho do camarão, tá? Tem algum segredo nesse molho, assim, pra ficar gostoso? É muito amor e o alho, né, que dá um realce no sabor, o alho, a cebola, né? Isso aí tudo é bom pra realçar o sabor. Primeiro nós colocamos o azeite, tá? Agora vamos adicionar o alho pra dar uma douradinha, né? Aí, agora a cebola. Camarão que já foi marinado no limão e sal, tá? Agora deixa eu dar uma refogadinha no camarão. Thank you.
dar uma dicasinha aqui. Sim. É, tem que tirar aqui, ó. Você abre o camarão pelas costas, tá? Pra tirar aquela uma tripinha escurinha que tem, tá? Deixar bem limpinho o camarão. Bem limpinho o camarão, tá? É bom tirar, tá bom? Então vamos adicionar agora o restante dos ingredientes. Aí vamos... É o pimentão vermelho. Pimentão amarelo. Pimentinha cheirosa. Tomate. Coentro. Isso aqui é dá um realce muito bom no peixe e no camarão. Dá um colorido especial, né? Sim, a cebolinha. É um prato bem colorido. Que é além saboroso. De, oh, e além de cheiroso, bem colorido. É chicória. Muito bom também. Outra coisa que realça muito o sabor, né? É a chicória. Aí vamos. Eu vou dar uma dicasinha para você adicionar um pouquinho de molho de tomate. É só para agregar aqui uma corzinha a mais no prato, tá? Agora, depois do molho pronto, nós vamos adicionar o peixe. Tá ficando bonito esse prato, hein? Oh, e maravilhoso, cheiroso, gostoso, tudo de bom. Tá, agora a gente vai dar uma mexidinha para o molho, para agregar o molho. Uniformizar o molho dentro da panela. Dona Leni, então precisa de um pouquinho de água para dar um... Só um pouquinho mais. Uma acrescentada só, no molho, só né? Só uma acrescentadinha mais na água, para não ficar muito seco, né? Uhum. Porque tem que comer com arroz, tá né? Tá ficando bonito, viu? Oxe, eu garanto. E agora com esse toquezinho aqui, a senhora vai acrescentar agora uns pimentões, né? Sim, vou botar uma cebolinha aqui por cima para dar um toque final, ok? Um sabor especial a mais com no prato. Com certeza, para ficar bonito, né? Para você comer. Você aí já tá comendo com os olhos. Eu já tô aqui na expectativa de provar esse peixe. Olha que lindo que tá isso. Agora eu vou botar a tampa só uns 5 minutinhos aqui pra agregar mais o sabor, tá? Daqui a 5 minutinhos já está pronto. Olha, o visual está maravilhoso, viu? Agora vamos à prova, né? Saber como é que está agora, esse prato. É, vamos à melhor hora. Deixa eu tirar aqui as... Adoro a gente gravar esse culinário rural. Vamos lá, então. Olha, dona Leni, realmente a chicória dá um gostinho diferente no peixe. Muito bom. Excelente, viu? Pois é, gente. Essa delícia você encontra aqui na Boutique do Açaí, tá bom? Olha que delícia. Recomendo, tá? Se você quiser dar uma passadinha aqui e provar essa delícia da Dona Leni, olha, tá aprovado. Servidos? E olha, esse prato eu experimentei. Obrigado. Mandaram uma porçãozinha pra mim, ficou uma delícia. Esse molho de camarão com esse filé de dourado grelhado, não tem coisa igual. Muito saboroso. Parabéns. E você pode fazer na sua casa, que eu garanto. Vamos saber agora como é que fica a previsão do tempo para as principais cidades do estado? Então vamos lá. Música.
Candeias do Jamari, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite, mínima de 23 e máxima de 34 graus. Na cidade de Ariquemes, manhã nublada, previsão de chuva à tarde e à noite, mínima de 22 e máxima de 33 graus. No município de Mirante da Serra, dia nublado com pancadas de chuva a qualquer hora, mínima de 21 e máxima de 33 graus. Já em Santa Luzia do Oeste, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite, mínima de 27 e máxima de 38 graus. Em Espigão do Oeste, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite, mínima de 27 e máxima de 37 graus. Na capital, Porto Velho, sol e aumento de nuvens também pela manhã, com pancadas de chuva à tarde e à noite em pontos isolados, mínima de 23 e máxima de 34 graus. Uma produtora de Rondônia vem lucrando com a produção de pequi. Você conhece esse fruto? Ele é bastante tradicional ali na região de Goiás, Tocantins, Mato Grosso, e ele está bastante presente na culinária. E olha, que virou até letra de música. Acompanhe! O pequi é um fruto típico do Cerrado e popular principalmente em Goiás, o que deu lugar ao nome pequi de Goiás. O fruto é tão famoso que até em música já faz sucesso. É pra acabar com o piqui do Goiás. E não é só em música, não. Culinária também. E hoje nós vamos mostrar um frango com pequi. Mas antes, vamos saber mais sobre esse fruto pra lá de popular. É a segunda vez que o programa SIC Rural vem aqui na propriedade da Dona Vânia. Há um ano, nós conhecemos o pequi de Goiás, que ela produz aqui em Rondônia. Mostramos também uma culinária, um arroz feito com pequi, saboroso, por sinal. E agora nós voltamos para ver se de lá para cá muita coisa mudou. Eu já te garanto, dessa vez vai ter um frango maravilhoso feito com pequi. Tá curioso? Imagina eu. Bora lá conhecer? O caminho até a casa da família é um pouco longo. Uma coisa é certa, a paisagem verde é a mesma. E de longe avistamos o famoso pé de pequi. E logo, a dona Vânia recolhendo os pequis maduros. O balde vai ficando cheio. Hoje, a produtora já tem cerca de 60 pés plantados. A produção de pequi aqui é excelente. Não tem assim igual, porque você pode produzir muitas coisas, né? Nosso solo é bom, nosso solo é fértil, você trabalhando o solo, você pode produzir de tudo um pouco. A minha propriedade ela é pequena, ela é 3 hectares, ela é assim, a gente tem de tudo um pouco. Tem desde a castanha do Pará, que é uma árvore belíssima, jovem ainda, né? E temos abacaxi, já que nós vamos plantar também agora abacaxi. Temos os cajus, que dão muito no verão também, né? Limão, taiti, temos aquele limão galego. Existem algumas curiosidades sobre o pequi. Será que muitos conhecem bem esse fruto? O nome deriva da língua tupi-guarani e significa pele de espinhos. O fruto tem poder anti-inflamatório. Dizem que tem mais vitamina que a laranja. E tanto a casca quanto o fruto podem ser 100% aproveitados em tudo que é receita. Esses e outros motivos fizeram a Vânia se apaixonar. Só de falar nele, ela abre um sorriso. Ah, o pequi é uma coisa maravilhosa, né? É exótico, né? O sabor, o cheiro. E sem contar que é lindo, né? A árvore é uma árvore belíssima. E quando está florando, dá esse encanto aqui no chão, né? Essas flores brancas, fica muito linda. Eu acho uma árvore perfeita. O amor à primeira vista aconteceu após ela experimentar o pequi lá em Goiânia. Daí ela trouxe para Rondônia e logo a vizinhança, amigos e curiosos foram conhecer o fruto e as vendas, ó, subiram. É uma venda assim de porta em porta ainda praticamente, né? Porque na realidade o que que aconteceu? Com aquela reportagem que vocês fizeram, que a SIC TV Campanax veio, né? Ele é um apaixonado também pelo piqui, né? Olha essa paixão aí. O Campanax limpou os pratos. Um boizinho. Tá à vontade,
saudade do Goiás? Nossa, bom demais. Pegar com a mão mesmo. Isso mesmo. Não tem desconto. Segundo a produtora, os pés de pequi cresceram bastante desde a última visita do SIC Rural. Mas agora, de tanto falar em comida, já deu até fome. Então, que tal provarmos esse frango com pequi? O primeiro passo é separar o pequi. No caso do arroz, é só cortar o pequi, depois esquentar o óleo, aí coloca o alho e, após isso, o fruto. Depois de dourar o alho, é só acrescentar o arroz. Aí é só esperar. Já no caso do frango, é o mesmo processo. Coloca o frango junto com o alho e a cebola e um pouco de óleo. Depois de alguns minutinhos... Vou tampar ele e aí nós vamos, depois que ele pegar a pressão, que ele der uns 15 minutos de cozimento aqui, aí a gente vai entrar com os outros ingredientes que vai o pequi aqui dentro, tá bom, gente? Se a chefe de cozinha falou, tá falado. Bom, depois de 15 minutos... Vamos acrescentar os demais ingredientes. Cebola e pimenta de cheiro a gosto, depois o cheiro verde, chicória. Isso aqui é para dar um sabor diferente. A gente vai entrar aqui agora o nosso famoso piqui, já de Rondônia, já não é mais do Goiás, porque é daqui. Exatamente. Tá? Isso aqui vai ficar uma delícia. Quem tá em casa já deve estar com água na boca. Falta só mais 5 minutinhos para esse delicioso prato ficar pronto. Enquanto isso, vamos continuar contando a história da Vânia. Sabia que além de produtora, ela também é pastora, mãe, dona de casa e ainda cuida de um projeto que ajuda pessoas que possuem vícios? Que exemplo, Vânia! Projeto maravilhoso, queridos. Tirar pessoas da rua, trazer elas a coisas novas, conseguir um emprego, trazer ela uma vivência familiar, porque... Todo aqui nós trazemos ele para o nosso convívio familiar. E tudo isso é feito sem nenhum apoio ou ajuda. Na verdade, a ajuda vem do campo. A Mara hoje só tem a agradecer ao projeto e à Vânia, que colheu o esposo dela. Foram 6 meses de perseverança e o resultado chegou. Graças a Deus se recuperou. Está uma pessoa diferente, né? Uma pessoa boa. Meu casamento estava acabado e hoje, graças a Deus, está recuperado. Né? Ele ainda tem muita dificuldade, que droga, já fala, o nome, né, é droga, ele acaba com tudo, né? Aí ele vem pra cá, fica aqui, porque aqui ele trabalha, aqui ele tem o lugar que eles plantam, eles colhem, eles têm o momento deles aqui, né? E aqui é como se fosse um refúgio. E cada vez mais e mais pessoas são beneficiadas com o projeto. E falando em coisa boa, será que o frango com pequi já ficou pronto? Olha só como ficou a receita, gente! Vamos servir? Ah, mas antes de provar essa delícia, é bom lembrar de não morder o pequi, já que ele tem espinhos. Bom, eu vou ficando por aqui, até porque esse frango tá uma delícia! Eu gosto, eu sou apaixonado por piqui. Sou rondoniense de coração, mas goiano do pé rachado, como a gente gosta de falar na região. E quando chega nesta época de piqui, você passa pelas ruas, fica só aquele cheiro. Todas as casas fazendo piqui. Forte abraço e eu daqui a pouquinho vou ir na fazenda buscar uns carocinhos para poder roer hoje na hora do almoço, tá certo? Bom, o programa está chegando ao seu final. Espero que todos vocês tenham gostado. Foi feito com bastante carinho e com a sua participação. O SIC Rural volta no domingo que vem e, lógico, com bastante notícia do mundo do agronegócio. Um forte abraço e até lá. Tchau! SIC Rural. Oferecimento Pemasa. Pneus, peças e serviços. Tudo num só lugar. Apoio Sebrae. Do rural ao digital, com o Sebrae, o seu negócio vira real.